Foi. Hã? Na porta, pelo visto, não. Você cobre a porta aí? No pilar lá de novo. No pilar que eu mais de trás. Tá vindo bolinha no C, hein? Ele tá qual? Lado direito ou esquerdo? Esquerdo no meu lugar, aqui na frente que tá ali. Se eu ir mais perto, ele já pega ele ou não? Tenta ver aqui se pega ele aqui. Achei. É que se você Ele ficar tá aqui em cima, ele não tá no meio. no terceiro pilar. Pilarzinho de ferro. Tenta, para um pouquinho pra ir. Tem um aqui no primeiro aqui também, ó. Tem um no primeiro e no segundo pilar ali. Ó, tem alguém aqui também, ó. Acho que tá na catacumba ali atirando aqui. Peguei o Fela. Morreu, Fela? Passa na frente. Não, tem mais um. Lá no segundo, lá. Tem ninguém? Não. Então saiu já. Não, tem mais um. Embaixo na catacumba aqui, ó, desceu. Ah lá embaixo, lá, o Diogo. Já nas costas. Tá embaixo da rampa ali, ó. Bem na esquina ali, velho. É, na segunda rampa, lá no pilar, embaixo do pilar lá. Deu. Esquerda. Aqui tá livre, nós dá cobertura, você entra ali, ó. Atrás do pilar, o que você acha? Tem um que correu aqui. Olha lá, ele tá lá, ó. Tem um de outro. Batendo aqui, ó. Tá lá na casinha? Acabou. Tá aqui embaixo, não tô vendo. Ele tá embaixo da plataforma. Aqui, ó, vem aqui, ó. Tô lá em cima lá também. Tá no mesmo lugar. Tá aqui, ó, no fim desse pilar aqui, ó, da primeira passagem. E no segundo tem um também, que é o Diogo. Tem nego lá dentro, lá em cima da casa lá. Aí, peguei o Diogo. Tô lá em cima, lá na janela, lá da esquerda. Na janela esquerda, lá em cima. Janela direita. Lá em cima, lá. Tá aqui mesmo. Vira na janela lá.
Não, ricochete não. Tá aqui, ó, achei mais um. Tem um lá na janela, lá naquele canto lá. Tá vendo daí? Desceu no pilar embaixo aqui também. Lá no canto, ó. Peguei mais um. Pegou? Peguei. Eu acho que embaixo da passarela já era. Tá no lado esquerdo na porta. Pra cá, será que tem? Aqui, ó, Danilo, aqui no primeiro pilar, aqui, ó. Vamos pegar esse gordo barrigudo bundudo aí. Tá aqui, ó. Tá. Sobe no cacete. Ah, acabou. Acabou a bolinha. Vai, gordo, põe a cara aí, meu filho da mãe. Peguei. O meu acabou. Aqui? Tem lá também, né? Pegou lá, né? O que tava lá. Peguei um lá agora. Pegou? Eu acho que saiu um daqui junto com o nosso que tava com pistola. Tem mais um? Aquela lá? É, aquele lá. Não, aquele lá. Olha lá, cuidado. Vou pegar uma coisa lá. Ah, tô vendo. Não sei. Você pegou o cartaz embaixo da cama? Aqui, embaixo do pilar, aqui, ó. Peguei. Você pegou o cartaz aqui dentro? Então, saiu um junto com o cara que tava de pistola aqui. Tem mais? Um roupa verde? É. Tem mais um? Não, espera aí. Ele tava atirando, o cara tava aqui. Onde que o cara tá atirando? Lá no cara em cima da torre lá. Tem mais um lá? Lá em cima lá. É nosso. Tá na catacumba lá, tirando o cara aqui de cima. Quem que é? É o Daitan lá. Peguei. Pegou? Acabou? É,